Declaro aberto os Jogos Escolares Pimentense 2024! Uma noite maravilhosa, iniciando aqui os Jogos Escolares Pimentense 2024, super prestigiado, mais de 1.600 atletas, muita gente empenhada, olha, vai ser um sucesso, participe, vem assistir. Hoje um dia memorável para Pimenta Bueno, a abertura dos Jogos Escolares. Os Jogos Escolares este ano teremos mais de 1.360 atletas participando, em todas as modalidades. Uma integração em todas as escolas do município de Pimenta Bueno. Gente, uma festa linda aconteceu aqui hoje, no Campo do Brejão, a abertura dos jogos, nossas escolas, nossos alunos aqui, uma equipe inteirada para que tudo acontecesse de uma forma maravilhosa, de uma forma magnífica. Missão de dever cumprido aqui hoje, na noite da abertura dos Jogos Escolares Pimentense 2024. E foi dada a largada, foi dada a abertura aos jogos, que vão transcorrer agora até o dia 29 de maio, que possa vencer os melhores e esses atletas possam representar o nosso município na fase regional do Joer. Forte abraço a todos e obrigado. Jogos Escolares 2024. Uma alegria muito grande participar desse momento memorável, um momento de alegria aqui no Complexo Brejão, bairro Nova Pimenta, verdadeiramente uma nova pimenta, trazendo alegria para nossas crianças, para nossos adolescentes da Escola Pública Municipal de Pimenta Bueno. Forte abraço a todos! Noite memorável para o esporte de Pimenta Bueno, o retorno dos Jogos Escolares Pimentenses 2024. Para nós é uma satisfação ver o rosto das nossas crianças, jovens e adolescentes, a alegria, né, que cada um deles tem em participar desses jogos. Para nós é uma satisfação, através da Câmara de Vereadores, toda essa parceria, Prefeitura Municipal, ACRE, Autarquia de Esporte, Cultura e Turismo, Secretaria de Educação, se uniram para realizar esse grande jogos. E aqui no Brejão, a nossa abertura hoje, memorável, digna do esporte do nosso município. Forte abraço. No peito, raça e coragem, teu nome nos corações.